dobrou para essa. Ela é que funciona, ela se torna de uma vergonha. Mas é melhor do que tem. É, depois da casa disso, ela foi bem que as duas quebraram. Isso que foi isso, é... Trichu? Jurado. Ele disse que é jurado. Não creio em volta. Eu vou fazer isso. Para dar um outro forma.